Fala, galera, beleza? Vamos continuar Kotoka, aqui. vamos decidir os próximos passos depois que eu prender Kim. Peraí. Continuar aqui, né? Capítulo 5. Mortal Kombat. Opa, quase falei 11. Mortal Kombat 10. Primeiro, vou falar algumas coisas, né? Eu estou pressentindo que eu terei dificuldades pra abril, certo? Então, e abril lança Days Gone, que é o jogo que eu tô esperando pra caralho, e Mortal Kombat 11. Também tô esperando pra caralho. Só com um caralho menor. É, né? Um pouco menos. Mas aí. Mas com certeza que eu vou conseguir pegar os dois. Só não sei se um dos dois eu não vou conseguir trazer no dia do lançamento, né? Mas eu vou trazer. Uma hora ou outra eu trago. Então, vamos continuar isso aí e desligar aqui o microfone. Sim, senhora. Desligando. Ele ainda está aqui. Eu posso sentir. Relatório. Uma das refugiadas. A encontrei perto do perímetro norte. Essa é uma das gravatas de Kane. Informe a Limei. Diga a ela que estamos investigando. Brady, o que descobriu? O amuleto de Shinnok foi roubado, substituído por uma réplica perfeita. Droga. Alguma coisa está errada. Eu falarei com você quando... Brady? Brady? Tenente, leve uma equipe ao Forte Charles. Fale com Brady e me traga o relatório. O que está acontecendo? Quais as informações do Coronel Flagg? Ele disse, por que você está me enchendo? E eu disse, por que a minha ex-mulher é um pé no... Aonde você vai? Você não pode ir embora assim. Eu também tô nessa. A decisão não foi minha. Agradeço ao seu amigo, secretário Blake. Foi exatamente isso que nos separou. Você desaparece no seu trabalho. Nunca tem tempo para mim e para Cassie. Eu tinha responsabilidades. Lamento se você não podia ser o centro das atenções. Houve um tempo em que você se importava mais com a família do que com o seu trabalho, general. Não, nenhum feiticeiro malvado aqui. Dá pra falar sério? O Quanti tá precisando dar uma limpada no cafofo. É mais limpo do que o seu. Você tá me comparando com o Quanti? Somente em termos de limpeza. Que é isso? Eu não faria isso. Ah, qual é? Cadê o seu espírito de aventura? Você deseja aventura? Então vai ter fogo! Eu não preciso dos seus soldados, mas você e o Sr. Cage vão me servir bem quando estiverem mortos. Eu não quero fazer isso, Jess. Não sabe quando parar, né? Vamos lá, Sônia. Tem outro personagem que apela pra caralho. Eu não sei jogar. Calma, calma. Tá. Chute no arco. Chute em arco. Tá. E o dano dos pra baixo quadrado. Combo a gente tem quadrado, triângulo, quadrado pra frente bolinha. Tá. O cara. Quadrado. Tá, um combo interessante. Se pega, né? Eu também tenho isso. Isso não tinha os outros. É, você vai mais longe, acho que só isso. Ei, mas que eu dei onde foi? Nossa. Se fudeu.
Ai, eu tenho que tomar cuidado pra ele bater o martelo em mim. Pula, pula, já chega pulando já. Não. Ah! Achei que ele tacava o martelo. Ela. Não, tomou. Eu achei de praxe, né? Eu uso todos os X-Ray. Pelo menos uma vez. Então, deixa eu só ver um negócio. Tá. Aqui, isso aqui é normal. É, ué. Deixa eu fazer um círculo. É, quase que é bem mais fácil de jogar com qualquer outro personagem que eu joguei até agora. Não é tão durão quanto parece. Quanti, você perdeu. Um atraso, senhorita Blade. O inevitável ainda se aproxima. Johnny! Isso não vai acontecer. Agora é o Jax. Deu um pulo no jogo de Johnny Cage. Porque agora eu tirei minha vingança. Ah, tu não é. Tô achando que eu fui à frente, bolinha que eu. O ataque normal que eu tava tentando usar. Então, tem que vai tentar usar esse chute com ela, porque segunda ação. Ah, mentira, cara. Porra, no meio da ação. Vem, vem. Sai. Olha aqui. Ah, isso. Agarrão com mano não dá. Agarrão normal não, filho. Aqui não. Ah, porra. Pega o aliás do vídeo. Ah, lascar, rapaz. Porra, a marretada ia ser um sangue dessa marretada aí. Aí vem. Vai, pula de novo, pula. Ai. Nossa, nossa senhora. Isso vai doer por uns dias. Caralho. Essa aí doeu. Essa aí nem eu compreendi o que eu perdi. Só sei que eu tomei porrada com o canto é canto e morri. Não é muito safe esse bagulho aqui. Ah, não pega. Toma. Não, aí é pra trás. Que é na meia lua. Aí. É minha vez. Beleza. Descansar. Ah, sabia que você ia usar, rapaz. Ó, os cachorros já começou a latir na rua já. Mas é esse aqui. Ah. Que merda, hein? Eu nem sei qual a dificuldade que tá pra ele estar usando o X-Ray. Ah, dessa vez não tem conseguido barrar isso não. Será que o dela também tem? Não, o dela não tem arma não.
ali. Calma. Aí. Me desculpe, Jax. Eu vou tirar você daqui. Você vai ficar bem. Eu não sei. O sangue devia ficar do lado de dentro. Raiden! Eu preciso reverter esse feitiço. Jata! Ramaleko! Esantika! Esantika! Jata! Ramaleko! Tá funcionando! Esantika! Você não pode salvar! Você é fraco, Deus do Trovão. Johnny Cage é meu. Não, ele é meu. Salve ele. Peguei esse filho da mãe. Vamos lá, só faltou o Quan Chi, né? Ah, cara, esse poderzinho é um saco. Oxi. Ah, tá, agarrou os comandos. Eu acho que é, pelo menos, né? Não lembro se é. Aí. Não. Aí, tô com os botões errados. Ô, o jogo pegou, hein? Nossa senhora. Vamos aí. Aí, calma. Vamos se recompor. Teleporte sem chá. Vamos se recompor aqui. Onde tá por aí? Vamos lá. Já vamos começar a tomar porrada, né? Aqui, se fuder. Ainda bem que tem meio que tem o de correr aqui. Se eu tiver a vida, eu vou pegar dele. Eu não lembro o que ele faz. É. Ih, só que isso que minha arma, né? A marreta não tinha. Tá, calma aí, deixa eu ver o negócio. O que essa porra desse robôzinho faz? Cadê os especiais? Ah, tá, eu tenho que apertar, né? Eu acho que tem que, mano, tem que ter barra. Kamikaze. Míssil. Tá. Não, preciso não. Eu não meteu um brutality com isso aqui. Não. É isso. Achei que ia perder de novo. Isso não passou nem perto do que você merece. Sonya Blade, o elo com o Quan Chi não foi completamente rompido. Não tem problema. Ultimamente, calma. Vou tentar uma porrada nele. Eu quase que eu vou dela. Agora é pra dela. Pego. Vou colocar pra ficar mais rápido agora. Não, acabou. Acabou, né? Os cachorros latindo na rua. Nossa, quanta brutalidade, Sonya, que é isso? Agora acabou, né? Ainda não. Ai, não, velho. Nossa senhora. Morreu, agora morreu de vez.
para la feta. Os outros retornaram aos vivos, combinando a magia negra de Quan Chi à minha. Pude restaurar as almas deles. Ele vai fazer isso? Eu não te disse. Ele é um deus. Você me assustou de verdade. E disseram que eu não podia fazer filmes de terror. Ai. Ele sumiu? Mas como ele... Temos que ir atrás dele. Ele pode esperar. Precisamos agora levar você e os outros de volta ao plano terreno. Por que está demorando tanto? Nome? Rayem Eduqueire. Obrigado. Muito bem. Segundo... Você parece conhecer esse Kano intimamente. Não é a palavra que eu usaria, mas sim. Persegui durante anos até que ele fugiu para a Exoterra após a invasão de Shinnok. Por que ele voltou agora? Só o que importa é que ele seja... Pego. Te peguei. Está perdido. Oi, gracinha. Há quanto tempo? Não foi tempo suficiente. Aqui é General Blade. Preciso de ajuda na minha posição imediatamente. Oh, vamos manter isso entre amigos. Uma troca. Informação pela liberdade. Eu não negocio com a escória. Então, se a mamãe não vai ser boazinha, talvez a filhinha seja. Se você... Fique longe. E tudo vai ficar bem. Se me irritar, a Cassie vai conhecer o tio Kano. Eu juro que vou te matar. Vamos lá, vamos sentar a porrada nele agora. Nossa senhora. Ah, mano, essa bolinha. É um saco. Calma. Toma. Ah, zoou. Porra, filho da puta. Não, só arrombado. Aí. Toma. Tá, essa aqui é explosiva, é diferente. Lançamento de dano, lançamento de granada e fragmento. Granada de fragmentação. Eu perdi. Minhas duas blades preferidas. Eu tava defendendo o jogo. Não me roubaram. Porra. Ô, roubado. Caralho. Olha. Mano, tem que meter o pau, velho. Puta que pariu. Não, isso aqui eu já perdi. Isso aqui. A máquina ligou no modo. Olha, defendendo, velho. A máquina ligou no modo hard, essa porra. Eu juro que vou te matar. No menor erro que a gente dá, a máquina segura a gente demais. É uma distância, hein, jogo. Que não, seu cara. Ah, demorou. Agora ele veio rápido demais. Ali. Toma. Ah lá, cara, por que que eu defendendo o bagulho pega? Ele não pega, quer dizer. Como sumiu o Mega. Ah, eu tive botão aqui na X-Ray. Olha isso, cara. Olha. Mano, olha essa máquina, velho. Ele ganhou no hard. Tô falando. Vai. Você quer até lá? Então vamos. Não, usa o bagulho.
Porra, eu já perdi o primeiro round, agora que eu vi. Nossa. Vai, ataca, teu. Porra, mano, quem foi, tá sendo mais difícil, velho? Sabe que ele morreu. Quem não tá, não é pra ser tão difícil, velho, ser arrombado. Aí, vai, levanta. Levanta de novo. De novo. Não, calma, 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 calma. Não perde o foco, não perde o foco. Defende, vem. Aí. Aí. Filha da puta! Não, ainda não terminei com você. Tá bom, tudo bem, me larga. Sônia, acalme-se. Se me matar, nunca vai encontrar o amuleto. Sônia, precisamos das informações. Sônia, não faça nada de que vá se arrepender. Fale. A selva de Quatan? Com pelo menos. Vamos lá, como de praxe, de novo. Começou um capítulo, então eu vou olhar. Se deu um tempo bom, a gente já finaliza o vídeo aqui. Então, pera aí. Então, beleza, galera. Deu 20 e poucos minutos aí. Não vai dar uns 30 caralhados que deu do outro, porque o outro, a primeira parte deu 16 minutos, a segunda já deu 22, né, igual essa daqui. Pior que eu acho que deu exatamente o mesmo tempo, os dois capítulos, do Kung Jin e esse da Sônia. 22,5, exatamente. Mas beleza, o vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima.